estamos nós para mais um Por Dentro. Vamos conhecer mais dois atores da Companhia de Teatro em Cena. A gente vai falar agora com Thaís Colatti e Diógenes Peixoto. Você tá na cena desde quando? 2001. Ah, é do Grande Amor é 2001, né? Ah, então desde 2001. 2001! Então, você sabe. E você, Diógenes? Eu estou aqui em cena desde 2014. 2014? Foi 2014 e foi com um espetáculo, exatamente. O espetáculo é? Os Ossos do Barão. Que lançou uma peça maravilhosa. E assim, ó, é um texto gigante. Eu tive que pegar em um mês. Volta e me matava. É assim, é ator, é isso. Normal. Mas sensacional. E 2001. Eu vim fazer O Grande Amor de Nossas Vidas, eu fazia Marta. Ah, verdade, porque esse espetáculo melodramático. Você fez O Grande Amor, Sex Shop Café, Sex Shop. Todas as versões já mudou de personagem. Mudando de personagem, mas são todas as versões, desde 2004. 3? Nossa, acho que é 3. Melhor não fazer conta. Jorge, e você fez Os Ossos do Barão, que você veio fazer a substituição. Isso. E depois nós começamos com o projeto da Escada. E fez a Escada. Fizemos a Escada e eu fui o tio Vicente. E não pode esquecer que eu também fiz o Mercador de Veneza, pai. Então, você pai, esqueceu. Na verdade, vocês me cortaram antes. Eu tô cansada e eu esqueci não, agora. Não, mas não, o Mercador de Veneza é a primeira versão. É, inclusive, cabelo. A gente pode falar, esse quadro que tá lá no fundo é da segunda versão. Isso, e o seu quadro pintado da primeira versão, a enchente levou. A enchente levou. É uma história muito triste. A porta foi enchente. Vocês lembram qual foi a primeira sensação de quando vocês chegaram na cena? Então, eu conheci todo mundo. Eu fiquei meio que assustado quando eu vim conhecer todo mundo. É, todo mundo já sabia fazer o espetáculo. E eu... Uma pressão. Eu meio que pintei na pressão e tinha aquele tempo pra poder, porque já tinha a data da estreia marcada. Cara, foi sensacional, só tenho pra falar isso, foi sensacional. E você lembra a primeira vez que você pá? Na verdade nem existia em cena aqui, né? Esse não, aqui não, mas quando você chegou lá, eu cheguei no lá, ensaio. Acho que eu cheguei um pouco de medidoria, porque eu já te conhecia, sabia que era tudo bem. E aí eu fiz teste pra fazer a personagem, pra fazer a Marta. Apanhar de mim, tinha que ser. Eu ficava com cinco dedinhos no pulso, sempre. Dele me pegar que pegava aqui, não sei o que, jogava. E eu adorava aquelas cenas de briga, tipo, atenção, não sei o que, rolava pra cá. Eu tenho experiência, meu bem. Tem jeito que eu volto e escolheu quem ia bater. Não. Mas eu e a Thaís, a gente, apesar de ficar, porque ficava porque a pegada era forte, mas era completamente técnico. Não, totalmente. Eu puxava você pelos cabelos, jogava você do outro lado. Me xingava, me batia, eu descia, eu rolava aquela escada e tinha uma escada já. E era com até. E você tem sífilis! Ah, ela lembra da fala. Eu lembro da. Agora eu tô na idade da personagem. Ah, agora você tá na idade, é verdade. Eu era bem novinha, eu fiquei assustada, eu fiquei assim meio... E você já tinha ouvido falar da encena antes de você vir? Sim, a primeira vez que eu escutei falar da encena foi pelo meu amigo Almir, Almir Rosa. Ah, Almir? Almir é seu amigo? Sim. Você conhece o Almir também? Claro que eu conheço, o Almir foi o primeiro DJ nosso. Lá, não, era o Almir. É verdade, o Almir, você conhece. Não, o Almir, ele trabalhou comigo. É um Almir maravilhoso, gente, é o Almir, beijo. Eu nem assisti esse vídeo. Ele vai assistir sim. E aí ele estava com a peça aqui na encena. E nós estávamos na... É verdade, uma peça maravilhosa, aliás. E estávamos, inclusive, nós estávamos encenando dentro da paixão, como eu disse. E você, Thaís, ouviu falar por quem? Por quem será? Quem será? Quem será? Nossa, mas quem será? Quem será? Assim, primeiro tem que contar que eu... Pode contar que eu te conheço desde... Pode, então tá ali. Tá ali, pode contar. Você vai falar não e vai todo mundo terminar o vídeo assim. Acaba o vídeo. Então, eu conheço o Walter desde os meus 16 anos e 16... Eu também tinha 16. Lógico, então. Desde os meus 16 dele, a gente fez escola de cinema. Olha que bonitinho. Então você já tinha ouvido falar da cena através de mim. Da Karina. Nossa, que incrível, né? Exatamente. Que a Karina foi fazer som pro nossa cidade e ela fez o Big Power. E eu ficava só acompanhando de fora. Aí eu sei que o Elias tinha assistido minha peça e falou que ela era legal. Que eu podia vir fazer O Grande Amor. Tudo bem, gente. Então vocês ficaram conhecendo
mais dois atores da companhia de teatro em cena. É, 15, 14 anos e 2 anos. E é isso aí. Curtam esse vídeo, compartilhem, se inscrevam no nosso canal e até a próxima. Tchau! Tchau.